¡Oh, voy! ¡Oh, tronco! Parada com a roda em cima da tauba e já vim. Pode vir de primeira. Nem preciso passar na tauba, não, só chama a mão. É. Se você não quiser passar na tauba. Pode pôr 2000 anos depois na edição? Oi! Segura que eu tô filmando. Não vai não! Ele não vai não! Mítico! Ah, não. Nunca disse que deixa eu morrer. Ô, você tá brincando que eu caí aqui, velho. Ai, ai. Deixa eu morrer não, hein? Oh.
cachorro. Para aí, moço. Ué? Vim desligado, cara. É bom aí, vim desligado. Devagarzinho, devagarzinho. Aí, vem desligado é melhor. Ó, deixa embalar não. Um, dois, três, dois, três. Embreagem, é só soltar a embreagem, também serve. Embreagem. Cai também não? Ali não dá pra cair, não. Boa. Equipe moia a bota. É duas. Não, a duas, a gente tem que freitar assim, não. Tem que descer desligado, por isso que ele tá descendo de lado. Tá com marcha. Tá de marcha. Senão eu já tinha enxergado quando ele vinha. Tá dando uma subida devagar hoje? Não, não é ali não. É na segunda curva. Tá ali, põe aí, Zé. Ô, Dan, não é ali não. É na segunda curva, velho. É pra frente logo. Ali não dá não. E ele joga no chão, não? Mais uma vez. Tive que pegar pra trás. O meu da frente não pode confiar, né, não. É cheio de lado, mano. Falou, não tem falta. Ela não acelerou, não, mano. Parece que tem hora que tá indo. Não tá com folga no acelerador, não? Não. Pode dar folga nenhuma, não. Não acelera. Não, acelera. O negócio é ter uma aquela embola, tá com um refinho sujando o cabral. Tivesse pneu novo, já vazava em cima. Espera aí que eu vou encostar do lado de lá. Pode ver. Mítico! Que ele tá sujando. Sabe o que você faz? Dá um puxadinho no afogador quando ela fazer isso. Aí ela volta. Aí onde ela deu, você agarrou. Afrouxou não, meu pneu não. Ó Zé, não dá pra subir até lá não? Sobe até na árvore. Aham.
Calma, Roy. Ô, Marroz!